Olha aqui, meus amigos, ó, embaixadinhas de hoje. Tá treinando aqui, mas não deu muito certo não, pessoal. Né? Fiz um treinamento aqui, mas vamos ver se eu consigo fazer pelo menos 10. Eu postei um vídeo aí com a bola grande, com a bola nova do canal. Inclusive tem vídeo hoje, né? Já se inscreve no canal para não perder. E vamos tentar fazer 10 baixadinhas. E deixe seu like também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos. Nove, pessoal, nove. Bati na câmera aqui. É, pessoal, pausei aqui. Deu um probleminha aqui. A bola bateu bem na câmera. Bem no tripé aqui. Deu uma balançadinha no seis aí. Mas vamos tentar novamente. Um. Um, dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vi concluído, acertei 10. Os últimos aí foi meio horroroso, mas consegui 10. Vamos ver de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Já vale o seu like, hein? 16. Era 10, e foi 16. Então, pessoal, se inscreve no canal e deixa seu like. Bora, bora.